Olá, o El Cidadania está no ar. No programa de hoje nós vamos conhecer alguns dos participantes da maratona fotográfica Clique Seu Amor por Londrina. Fotógrafos são desafiados a registrar mudanças da cidade. Você vai ver uma reportagem sobre um grupo de estudantes da UEL que visita escolas do ensino fundamental para ensinar as crianças cuidados simples de higiene que podem evitar doenças. Você conhece também a ISEC, uma organização universitária internacional que tem uma sede aqui na UEL. E a entrevista especial do programa de hoje é sobre o mercado de trabalho para recém-formados. Um consultor empresarial dá dicas para quem vai começar a carreira. E a gente abre o El Cidadania com uma reportagem sobre o tombamento de mais uma construção da cidade. A casa, construída por Celso Garcia Cid na Avenida Higienópolis, foi tombada pelo Conselho Estadual do Patrimônio Artístico Cultural do Paraná. A casa foi construída na década de 40. No dia 28 de março de 1947, o palacete estava pronto. Celso Garcia Cid fez questão de ser fotografado com todos os homens que participaram da obra. A casa recebeu pessoas ilustres e autoridades políticas. Passaram pelo palacete os governadores Ney Braga e Moisés Lupion. Em 1957, a casa foi palco da cerimônia de posse de Dom Geraldo Fernandes, da Diocese de Londrina. A visita mais ilustre foi em 1962, quando o então ex-presidente Juscelino Kubitschek pernoitou no palacete. Depois do tombamento, nenhuma mudança pode ser feita na parte interna ou externa da casa. A construção não pode ser descaracterizada. O imóvel ainda pertence à família Garcia Cid e está alugado para um banco. Se a família decidir vender o imóvel, o futuro proprietário não poderá fazer nenhuma obra que modifique a construção. A família abre mão de parte do valor imobiliário do imóvel. É comum o tombamento gerar conflitos entre o Estado e o proprietário da construção. No tombamento do palacete dos Garcia Cid não houve conflito. A própria família pediu o tombamento. Nós fizemos isso com o objetivo realmente de preservação. Sim. A minha filha já sabe disso. Minha filha tem um filho de 7 anos e falou assim: papai, eu não vou deixar ninguém derrubar a casa. E nós cremos que deixando esse patrimônio preservado, nós não só preservamos a nossa história como família, mas também a história de Londrina. A construção é o quarto bem tombado pelo Conselho Estadual do Patrimônio Artístico e Cultural do Paraná, o CEPA, em Londrina. O Teatro Ouro Verde, a antiga rodoviária, onde hoje funciona o Museu de Artes, e a Praça Rocha Pombo, são as outras construções que também não podem ser descaracterizadas. A professora Ana Maria Chiarotti Almeida é membro do CEPA. A professora explica que a casa da família Garcia Cid é símbolo de uma época. Se você pensar no planejamento da cidade e o crescimento da cidade de Londrina, eu acho que o único bem imóvel ainda que dentro desse processo ainda está preservado, ainda ficou, né? É um marco representativo, acho que, de uma determinada época do desenvolvimento da cidade. Uma boa forma de registrar as mudanças da cidade é a fotografia. Os fotógrafos que participam da maratona fotográfica Clique Seu Amor por Londrina têm essa missão. A maratona existe há 10 anos. Nesse curto período, a cidade passou por importantes transformações que a gente vê na reportagem. Londrina sob o olhar de várias pessoas em diferentes momentos. Fotografias para documentar a história da cidade e as mudanças que vão acontecendo. Esta é a maratona fotográfica Clique Seu Amor por Londrina. O projeto é do curso de especialização em fotografia da UEL. O principal objetivo é reunir um grande número de registros para que em 2019 uma exposição possa demonstrar as mudanças da cidade ao longo de 20 anos. Quando Londrina estiver completando 85 anos de idade, nós fazemos uma mega exposição com fotografias oriundas de todas as maratonas, da de 2001, 2003, 2005, 2011, 2017, 2019. E aí o sujeito que for
ver essa exposição, ele terá um painel do que Londrina se transformou ao longo de 2 décadas. E quem conhece Londrina sabe o quanto a cidade vem se modificando. O calçadão, por exemplo, ganhou um novo piso, as lojas novas fachadas, os quiosques foram removidos. Cada detalhe faz com que o centro da cidade tenha novas características. Esta foto, da maratona de 2003, registrou aquele calçadão bem familiar aos londrinenses. Em 2011, tudo aqui está diferente, como registram as fotos de Anderson Coelho, um dos participantes da maratona de 2011. Fiz algumas imagens de pessoas, cotidianos, o aposentado que lê seu jornal tranquilamente, um personagem pitoresco que do nada chega com a gente, pede para ser fotografado, a fonte, o faxineiro, os prédios, as fachadas ao redor também, devido a esse projeto Cidade Limpa, que é importante também registrar essa modificação. E a reforma aqui também dessa segunda parte do calçadão, né? Que era interessante porque eu vi umas fotos antigas, tinha tipo uns quiosques, uns cafés, floriculturas, e agora é um espaço de obras e eu não sei o que, que vai ter lá, né? Uma outra dica boa de registro no centro da cidade é o antigo Hotel Belim. Aqui no local onde o hotel estava construído, hoje a gente encontra um terreno vazio à espera de uma nova construção. Foi um ambiente assim que a fotógrafa Ana Flávia Negros encontrou na Gleba Palhano em 2007. Quando todo mundo estava preocupado em registrar o passado, como é que ele estava se tornando, eu pensei que talvez eu pudesse trazer o futuro. Então, como a gente andava muito por aqui, era mato e as construções estavam começando a despontar, eu resolvi subir num prédio que estava em construção ainda. E fiz a foto. Eu acho que tinha meia dúzia de construções só, algumas não terminadas, e cliquei ali. A foto que Ana Flávia tirou há 4 anos registrou o início das construções. Em 2011, a fotógrafa volta ao topo de um prédio para registrar as mudanças. É, hoje seria interessante mostrar isso, porque tem muito prédio por aqui. Né, já mudou demais a gleba, as ruas estão terminando de serem abertas e está muito bacana. E daqui a 3 anos também, imagina, vai estar com mais construções, o ambiente vai ter mudado totalmente de novo. A Maratona Fotográfica guarda arquivos de outras mudanças significativas da Gleba Palhano. A Avenida Ayrton Senna, uma das mais movimentadas da cidade, é hoje um cenário bastante diferente do registrado em 2001, quando a avenida ainda era uma estrada de terra. Jussiene dos Santos também participa da maratona com a intenção de registrar as possíveis mudanças que vão acontecer no bairro em que mora. O projeto de ampliação do aeroporto de Londrina prevê destruição de parte das casas construídas no Albatroz. Procurei fotografar a rua, as casas, né? Pegar um pouco delas, né? Um pouco da rua, um pouco da própria torre do aeroporto, né? Para ver que é ali perto do aeroporto tinha aquelas casas, né? Cada foto que for compor esse grande mural em 2019, há um pouco de Londrina, mas há um pouco do olhar subjetivo de cada fotógrafo, há um pouco de pessoas ali. Lembrando que o concurso não é só para fotógrafos profissionais. Qualquer pessoa que goste de fotografia pode participar. Mais informações no site clicoseuamorporlondrina.com.br. Um grupo de estudantes das ciências biológicas da UEL usa o teatro para ensinar as crianças do ensino fundamental cuidados simples de higiene que ajudam a evitar doenças. Eureka, um cientista preocupado em ajudar as crianças a combaterem doenças. Piolina, a palhaça, com diversão e carisma, mostra o que está certo e errado nos hábitos de higiene do caipira, mãe, pai e filho.
O grupo de alunos que forma o projeto e peça de teatro Pio, Parasitas Intestinais e Inimigos Ocultos, visita alunos do ensino fundamental, ensinando o que pode ser feito para evitar doenças causadas por parasitas intestinais. A gente ensina três doenças basicamente, mas a gente não fala especificamente delas para eles, só de uma forma geral, que seria a lombriga, a tênia e a barriga d'água, nomes populares. O teatro ensina hábitos cotidianos que devem ser adotados pelas crianças, como lavar as mãos e alimentos antes de comer e depois que usam o banheiro, não nadar em rios e lagos, fechar bem os lixos e não comer carne mal passada. A gente pensou em fazer um teatrinho que fosse acessível para as crianças, e aí a linguagem que a gente procura utilizar é a do dia a dia deles mesmo, a linguagem mais simples, sem falar muito do tamanho do ovinho do verme, das larvas, do ciclo biológico em si, então a gente fala mais os métodos de prevenção mesmo. O projeto começou com palestras na UEL. As crianças iam até a universidade. Era uma apresentação mais teórica que prática. Percebendo que as crianças se concentravam mais na prática do que na teoria, o grupo inventou um novo jeito de informar. Foi então que o Pio nasceu como uma peça de teatro e hoje o grupo vem até as escolas, ao encontro das crianças. Sentadas no chão e atentas a cada movimento dos personagens, as crianças se divertem e participam da peça, ajudando a identificar os erros nas cenas. Mudar a rotina de sala de aula ajuda as crianças a aprenderem certinho a lição do dia. Tem que lavar a mão depois de sair do banheiro e também não pode nadar no rio. Tem que lavar sempre os alimentos muito bem, não pode comer carne mal passada. Eu vou ensinar para minha mãe, para meu pai e para meu irmão. No final das apresentações, cada aluno recebe uma cartilha do Pio, para não esquecer as lições do Doutor Eureka e da Palhaça Piolina. No próximo bloco, você conhece uma organização que promove intercâmbios entre universitários de diferentes países e que está presente também aqui na UEL. A OSUEL, Orquestra Sinfônica da Universidade Estadual de Londrina, foi fundada há 27 anos e faz parte da Casa de Cultura da UEL. Hoje, cerca de 60 músicos compõem a OSUEL. Em média, são realizados 5 concertos mensais em escolas de todo o Paraná. A próxima apresentação da orquestra é no dia 29 de setembro, no Cine Teatro Ouro Verde. Para este ano, ainda estão programados mais 3 concertos em novembro e dezembro. Olá, cidadania, está de volta e agora nós vamos conhecer a IESEC, uma organização universitária internacional presente em mais de 100 países e que também tem sede aqui na UEL. A IESEC significa Associação Internacional de Estudantes de Ciências Econômicas e Comerciais. Apesar do nome, a organização recebe estudantes de todas as áreas. A organização tem como objetivo promover o intercâmbio cultural e desenvolver o espírito de liderança e cooperação no estudante universitário. A IESEC foi fundada após a Segunda Guerra Mundial. A organização acreditava que o contato com diferentes culturas formaria pessoas mais tolerantes e fraternas. O conhecimento e o respeito por culturas diferentes resultariam numa convivência pacífica entre os povos, na paz mundial. Para o presidente da organização em Londrina, a experiência de trabalhar na IESEC forma um profissional com o perfil esperado pelo mercado de trabalho. Hoje em dia está muito em voga, principalmente no mercado de trabalho, a questão de experiência de voluntário
e a parte de línguas e experiência internacional. Então, é um benefício muito bom para pessoas que entram na ESEC, porque a gente realmente abrange tudo isso. Dentro do intercâmbio profissional, além de línguas e outra cultura que você conhece, você adquire uma experiência de sua área, em outro país. Dentro do intercâmbio social, você já tá mais uma vez fazendo um trabalho voluntário, um trabalho social, e novamente conseguindo a questão de conhecimento de outras culturas e conseguindo melhorar a sua língua. Então, acho que hoje em dia a experiência de ESEC engloba bastante o que o mercado de trabalho está pedindo hoje. Matheus está no terceiro ano do curso de Ciência da Computação. O estudante trabalha na ESEC há 1 ano e meio. É o coordenador de comunicação. Eu entrei na ESEC mais para ter contato com outras pessoas, ter um network, conhecer pessoas que eu não conheceria normalmente só fazendo curso de computação. E também eu sempre tive interesse em intercâmbio. Só que quando eu entrei eu não tinha a intenção de fazer intercâmbio logo depois de entrar, por causa do curso, porque eu estava sem grana também, então eu entrei para ter o contato com o intercâmbio, contato com as outras pessoas e facilitar caso eu fosse viajar algum dia. O estudante acaba de chegar da Bolívia. Ele ficou 7 semanas na cidade de Sucre, trabalhando como instrutor de xadrez. Matheus conta que a experiência mudou a vida dele. Faz muita diferença. Eu posso afirmar com certeza que o Matheus que foi é outro Matheus agora, depois que voltou. Eu passei por coisas, vivi situações, tive que tomar decisões que eu não achava que eu seria capaz de fazer. Mas lá, apesar de ter todo um suporte da ESEC, eu tinha amigos lá, que eu fiz amigos lá, mas você tá sozinho. Tá sozinho num país diferente. Até sei lá, das 7 semanas, 3 semanas eu não conseguia falar espanhol direito, era malemão portunhol. Então, tipo, o senso de se virar, de alguma coisa dar errado, ter que correr atrás, eu acho que sou muito mais independente, sou muito mais confiante em mim agora, depois que eu voltei. A ESEC Londrina também recebe estudantes de outros países. Os intercambistas da ESEC têm que desenvolver um trabalho profissional ou voluntário no país onde são recebidos. Esse instituto, que atende 125 crianças do bairro União da Vitória, já recebeu 3 jovens estrangeiros. A mexicana Anri Arenas é uma delas. A intercambista ajuda na recreação. A jovem mexicana se interessou pelo Brasil ainda criança, quando ouvia músicas de Zezé de Camargo e Luciano. Muero de tristeza quando tu te escondes, me llevan las ganas de gritar tu nombre. A admiração pelos cantores despertou o interesse pelo Brasil, mas não foi o único motivo para a viagem de Anri até Londrina. Eu estudo relações comerciais, então nós precisamos saber muitas coisas de outros países. E do Mercosul, Brasil é um país muito bom economicamente da América Latina. Para assistente social do Instituto, receber os estrangeiros é uma oportunidade de aproximar as crianças às diferentes culturas. A maioria das crianças aqui na comunidade, elas não têm a possibilidade de sair do bairro, de conhecer outras culturas. E quando o intercambista vem para cá, ele traz essas culturas diferentes, né? O tipo de alimentação, a linguagem, eu acho que contribui muito. As crianças também aprovaram a experiência. É muito legal, né? Eu gosto dela. Ela me ensinou brincar, assim, dançar com ela. É, muita coisa. O que você achou? Bonita. E achei legal ela, gostei dela e gosto muito dela. Difícil já continuar assim. Esta timidez já não cabe em mim. A ESEC seleciona membros 4 vezes ao ano e é aberta a alunos de graduação e pós-graduação. Quem conclui o curso de graduação ou pós há menos de 2 anos também pode participar. Mais informações pelo telefone 9960-7154 ou pelo site aesec.org.br/Londrina. A entrevista especial do programa de hoje é sobre o mercado de trabalho para os recém-formados. O nosso convidado é o consultor empresarial Abraham Shapiro. Qual o perfil profissional de recém-formado o mercado de trabalho procura hoje? O mercado está em busca muito mais de aspectos relacionados ao comportamento, aquilo que nós chamamos de competências, do que de aspectos técnicos. Porque o mercado sabe que técnica é algo que se adquire com o tempo. Porém, competências é algo que está ligado a quê? A personalidade, a formação, a criação, a capacidade de relacionamento. Isso é que faz a grande diferença nos dias de hoje. Uma experiência de intercâmbio, o contato com uma nova cultura, traz quais vantagens para a vida profissional? A experiência internacional
É uma experiência que está intimamente ligada com a capacidade de decisão. Quando você tem uma experiência fora do seu país, você é obrigado a pensar numa outra língua, pensar numa outra cultura. É necessário que você se exponha a uma série de contingências diferentes daquelas às quais você já está acostumado. E os nossos hábitos e costumes nos impõem muito mais desvantagens do que vantagens. É por isso que uma experiência fora do seu país traz para você uma série de situações que faz com que você se torne interessante para o mercado de trabalho, em função do quê? Tudo o que uma empresa mais precisa é de pessoas que tenham capacidade de decisão de acordo com os recursos que estão disponíveis. Em função disso, viver uma experiência em que você treine em que você se force a tomar esse nível de decisão é o que mais importa. Mais do que saber uma língua estrangeira, mais do que conhecer uma cultura, coisas que você pode conhecer na sua própria casa, hoje em dia com as facilidades de comunicação que existem. É o grau de exposição e o desenvolvimento da sua capacidade de decisão. Uma pessoa que acaba de se formar se depara com alguns questionamentos. Buscar experiência no mercado de trabalho, emendar uma pós-graduação ou tentar uma vaga em concurso ou trainee. Qual o seu conselho? Bem, em primeiro lugar, nós temos uma falha muito grande no nosso sistema de ensino que não favorece o ensino profissionalizante. Se nós fôssemos profissionalizados, seria muito mais fácil de nós escolhermos uma carreira. Como não temos essa cultura da profissionalização, é necessário que nós entremos no mercado de trabalho com uma grande disposição a aprender. Aprender a cultura da empresa na qual nós vamos nos inserir, aprender a utilizar os nossos conhecimentos de modo prático, porque a faculdade não nos convida muito a isso. Então eu diria, antes de procurar um MBA, uma pós-graduação, uma especialização, é preciso fazer uma imersão na vida prática para você se sentir forçado, contingenciado, e é em cima disso que você vai ver quais as grandes necessidades suas em particular e da empresa. Isso é que vai determinar o caminho a seguir. É interessante para o profissional empreendedor, antes de abrir um negócio próprio, passar pela experiência de empregado? Sem dúvida nenhuma. A experiência de você estar do outro lado da mesa, a experiência de você trabalhar subordinado a alguém, a experiência de você ter metas a cumprir e de cumprir essas metas em meio às dificuldades que lhe são naturais, é que vão fazer com que você tenha visão holística, visão completa do processo. Um lado como o empreendedor, decidido a fazer dinheiro, decidido a ganhar, decidido a colocar um produto no mercado, a explorar as necessidades das pessoas e atender essas necessidades. E do outro lado, o lado de quem você vai depender para produzir, para fazer o produto chegar até a prateleira ou o serviço chegar até as pessoas. O El Cidadania termina aqui e a gente se despede lembrando que o próximo programa vai ser especial sobre os 40 anos da universidade. Obrigada pela sua companhia e até lá!